Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus queridos irmãos e irmãs, na oitava de Páscoa, nós vivemos a mesma alegria do domingo de Páscoa. E a liturgia se dedica a contemplar as várias aparições de Jesus. Por que é que Jesus, depois de ressuscitado, aparece aos seus discípulos, aos apóstolos, às mulheres? Ele aparece somente a pessoas que creem nele. Na realidade, quando Jesus morre na Sexta-feira Santa, com ele morreu também, de uma certa forma, a fé. Ou seja, a fé, ela sobreviveu somente no coração da Virgem Maria, que no Sábado Santo era o único membro da Igreja que verdadeiramente tinha fé. Então, Jesus agora precisa aparecer ao longo de 40 dias para ressuscitar a fé dos discípulos. No Evangelho de hoje, Jesus aparece para as mulheres. E aquelas mulheres que tinham ido buscá-lo entristecidas no meio dos mortos, no sepulcro. Pois bem, Jesus aparece e diz: alegrai-vos. É a alegria pascal. A primeira coisa que aqui nós precisamos compreender, que essa alegria é muito mais do que simplesmente uma disposição dos sentimentos, uma alegria, digamos, passional. É uma realidade mais profunda, porque existe uma alegria que é fruto do Espírito Santo. São Tomás de Aquino, que é um grande psicólogo e um grande conhecedor do ser humano, ele, ao olhar para esta reação, esse sentimento chamado alegria, ele diz assim: a alegria é a primeira reação de quem sabe que é amado. Ou seja, quando você crê no amor, quando você crê que aquela pessoa ama você, isto faz com que o ser humano se alegre. A alegria de ser amado. Pois bem, as mulheres ali, no domingo de Páscoa, recebem a mensagem da alegria. E quando Jesus diz: alegrai-vos, ele não simplesmente diz, ele causa essa alegria. Porque a palavra de Deus, ela não somente explica, ela faz, ela realiza. Deus diz: faça-se a luz, e a luz se faz. Deus diz: alegrai-vos. E a alegria brota no coração daquelas mulheres, porque sabem que o seu divino mestre, aquele que as amou como ninguém jamais amara, está vivo. Ali, a humanidade inteira é agraciada com a ressurreição de Jesus. Porque quando Jesus ressuscita, não somente o Pai mostra o seu amor para com o Filho, mostra o seu amor para com a humanidade inteira. Se a alegria é o resultado psicológico de quem sabe que é amado, quando o Espírito Santo é derramado em nossos corações, ele é o amor de Deus, é o amor de Deus em pessoa. Então não é de admirar que a alegria seja um fruto do Espírito Santo. E na manhã de Páscoa, sim, o Espírito Santo já está lá. Não foi derramado em plenitude, como em Pentecostes. Jesus ainda não soprou sobre os seus discípulos, dizendo: recebeu o Espírito Santo, mas somente na notícia de que ele ressuscitou, ali surge uma grande alegria. Essa alegria que é maior do que uma disposição psicológica. É uma alegria na certeza que, apesar das tempestades, o mundo inteiro pode estar contra nós, mas o céu é meu amigo. Eu sou amado. E sou amado não importa as circunstâncias. A ressurreição de Cristo garante isso. Depois da tempestade e da borrasca da Sexta-feira Santa, da morte, do silêncio terrível do sábado, surge um novo dia, o dia da alegria. Deus abençoe você. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém.